Essa personalidade se chama Pedro Américo Cardoso. Ele é diretor do SAI há 36 anos aqui em Mantena. E ele tem muita história para contar. Inclusive uma história ligada também ao governador Valadares. Viemos encontrá-lo aqui no SAI, uma área linda, uma área verde, ouvindo o canto dos passarinhos. E é nesse clima que a gente vai conversar. Tudo bem, Pedro? Tudo bem. Obrigada por nos receber aqui. É um prazer. Bom, então eu gostaria que você nos falasse de onde você veio, de onde você nasceu. Eu, orgulhosamente, eu falo que eu sou do Vale do Jequitinhonha. E a minha cidade natal é Medina. Eu conheço. Conheço, né? Cidade muito hospitaleira, um povo muito bom. E meus familiares todos ainda moram lá, inclusive meu pai. Ah, sim. E de Medina você saiu quando? Foi para onde? De Medina nós fomos para o governador Valadares. E em 1964 eu fui admitido no SAI de governador Valadares. Passei lá por todas as sessões do SAI, desde a operação até a parte administrativa. E em 1973, com a construção da estação de tratamento aqui, eu fui indicado pelo engenheiro, diretor do SAI de Valadares, o Dr. Felipe Neri, me indicou para que eu viesse para cá para dar início às atividades do SAI de Mantena. E desde então você se tornou o diretor do SAI? Diretor, de fato, não, mas naquela época era chamado encarregado. Mas é porque os diretores moravam fora, e tudo era comigo, naquela época falava assim, encarregado geral. E depois diretor adjunto e há mais ou menos 10 anos diretor, realmente. Gente, mas o cargo dele está acima do bem e do mal. Porque, embora na maioria das cidades o SAI seja um cargo político, e o é, mas entra político, sai político, ou seja, entra prefeito, sai prefeito, o Pedro continua como diretor do SAI, porque ele tem um trabalho incrível como ambientalista, um trabalho ligado à preservação ambiental, que ele vai nos falar. E o povo sabe disso. Mexer com o Pedro é mexer com o povo de Mantena. É verdade ou não é? Exatamente. Agora, conta para nós o trabalho que você vem fazendo de reflorestamento. Como é que é esse trabalho? O que acontece? Isso está em mim. Eu gosto, eu sou um ambientalista nato. Embora sem técnica, sem nada, na curiosidade. Mas nós estamos fazendo um trabalho muito importante aqui na área ambiental. Nós estamos refazendo as matas ciliares nas margens dos nossos rios, das nossas captações. Para você ter ideia, eu já plantei mais de 50 mil mudas de plantas nativas. Isso é uma retribuição que a gente faz à natureza. Né? E você envolve também as crianças de escola? Na escola, exatamente. Nós fazemos muitas palestras, muitas visitas. Palestra para as crianças da rede escolar e elas também nos ajudam a fazer esse plantio. É envolvendo as crianças, na verdade elas encontram quase tudo pronto, é só colocar a mudinha. É, exatamente, na prova, né? Mas essa criança, ela se torna madrinha daquela árvore e daqui para frente ela vai ter uma consciência que ela fez uma coisa tão boa para o meio ambiente que ela vai expandir. Então, para te adiantar também, aqui em Mantena foi criada uma ONG, chama-se APAM, Associação de Proteção Ambiental. Eu fui o primeiro presidente por 3 anos, fui reeleito por aclamação, para dar continuidade ao trabalho. E na APAM, a gente produz mudas de plantas nativas, que até frutíferas, a ser distribuído gratuitamente a quem tiver interesse, e principalmente a pessoa da área rural. Ah, que beleza. Agora, por que que o povo de Mantena tem orgulho da sua água? É pela sua qualidade. A nossa água obedece a todos os padrões ditados pela Organização Mundial da Saúde. A nossa água é em quantidade e qualidade. Nós temos água 24 horas por dia. Então, toda vez que a pessoa acessa sua torneira, ela tem água. Uma água de boa qualidade também pela origem da água. Conta para nós como é que é. As nossas captações são nas montanhas. E acima da nossa captação não existe nenhum aglomerado urbano.
não existe povoados, não existe cidades. Então a água pura, das duas captações que nós temos. Então ela mesmo bruta já é de uma boa qualidade. Gente, tanto assim que ela é embasada. Olha que beleza. E essa água é um cartão de visita para a cidade de Mantena. Bom, enquanto a gente não chega ao indicador biológico, conta para o pessoal também do seu cuidado com praças e jardins de Mantena. Eu estou encantada. É uma participação nossa, da nossa autarquia, a pedido do prefeito municipal, pediu um auxílio. E eu, por gostar de plantar e gostar de coisas bonitas, eu ajudo a administração municipal na manutenção das praças e seu embelezamento. E com isso as pessoas também valorizam mais as suas praças e até colaboram, né? Exatamente. Ninguém depedrando praças. Exatamente. Por aqui. Estamos chegando, gente, a um indicador biológico. É a criação do Pedro, ele já foi expor esse seu trabalho no Sul. Várias prefeituras vêm à cidade de Mantena para entender esse indicador biológico e copiá-lo, né? Exatamente. Então, fala para nós como é que funciona. O indicador biológico é um aquário grande nos jardins da nossa estação de tratamento. Então, na adutora de água bruta, nós fizemos duas tomadas. Essas águas aí são tiradas diretamente da rede de água bruta. Certo. E o indicador é o peixe. Caso ocorra uma contaminação por metais pesados, o peixe vai morrer. Então, imediatamente, nós temos que procurar a causa dessa contaminação, parar o sistema e procurar essa causa dessa contaminação. E sempre que o peixe é o auxiliar que nós temos, que ele é um indicador. Ele vai indicar que a água está chegando bem. Aqui a água vem diretamente da captação, ainda sem tratamento. Sem tratamento. E das duas captações? Das duas captações, exatamente. E do Turvo e da... Serra Branca. Serra Branca. É, os nossos decantadores, a cada 3 meses, ele acumula 200 toneladas de lama oriunda da decantação da água. E esse lodo era jogado diretamente no curso de água que corta a nossa cidade. Certo. O curso de água que corta a cidade é um volume de água tão pequeno, com um volume tão grande de lama, a água ia desoxigenar e acontecia a mortandade dos peixes. Então nós fomos até questionados pelo Ministério Público por causa disso e não tinha outro jeito. Então nós construímos aqui na nossa estação a UTR, Unidade de Tratamento de Resíduos. Então esse lodo, em vez de ser jogado diretamente no rio, ele vai para essa unidade onde o lodo é desidratado e depois dele desidratado ele é transportado para o aterro sanitário. Para o aterro sanitário. Então é uma obra de um cunho ecológico muito, muito bom.